Thank you.
esqueçam, amanhã vai ter malassadas da parte da tarde. Mas lá para a tarde, tem que quase acabar. Vamos a ver, vamos a ver. Já achamos com a senhora para fazer malassada. Portanto, agora, meus senhores e minhas senhoras, ficam com o nosso artista da noite, outro talento, bem novo. E tenham mais dois ou três minutos e vamos ficar aqui com a Luizinho Rocha. É para uma marca grande.